Você tem medo de voar? Já pensou em encontrar no corredor do desembarque um cão de terapia para te acalmar? Legal, né? No exterior, sobretudo nos aeroportos dos Estados Unidos, há um grupo de cães de várias raças espalhadas nos aeroportos para ajudar a relaxarem, ajudar os viajantes a relaxarem e se acalmarem antes de embarcar. Como diz a responsável pelo programa, nem todos os viajantes estão viajando por razões positivas. Alguns estão indo para funerais, outros estão indo cuidar de um ente querido, outros porque perderam o emprego, estão voltando para casa. Tem gente que acabou de perder um animal, tem gente que não pode ter um animal. E esses viajantes acabam adorando o contato com esses cães. E também as pesquisas mostram que os pets, eles ajudam a curar a depressão, a ansiedade e o estresse, para mostrar para a gente o quão eles são importantes em nossas vidas. Agora, já pensou essa ideia aqui no Brasil? Que legal que seria?